Ora, boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui de quarentena em casa. É verdade. E hoje estou aqui, como estou em casa e tenho de fazer alguma coisa e comunicar com vocês de alguma maneira, tenho aqui o meu tripé, a minha câmara, o meu sofazinho e vou responder aqui a uma pergunta que me têm perguntado muitas vezes. E a pergunta é se a viagem de Nürburgring vai acontecer ou não vai. Por isso, fiquem até ao fim, vocês vão ter todos os detalhes que eu tenho para vocês também ficarem a par da situação. Porque tanto vocês querem ver conteúdo da viagem, eu também quero fazer a viagem para vos fazer conteúdo ou para filmar conteúdo, para fazer conteúdo. Não, faz sentido, faz. Vai tudo para o vídeo. Estamos quarentena, está-se bem, temos tempo para ver tudo. Quero falar primeiro de alguns patrocinadores que nós já temos para a viagem, é verdade. Temos alguns patrocinadores que nos vão ajudar e que nem sequer querem ser mencionados nos vídeos. E pá, agradeço, querem ajudar na mesma, eu agradeço todo tipo de ajuda e ainda temos espaço para mais patrocinadores, por isso quem quiser está à vontade, entre em contacto, os meus links são todos na descrição, seja e-mail, Instagram, Facebook, número de telefone não tenho, senão esquece, ia ser Jesus. Mas eu quero mostrar aqui alguns dos patrocinadores que já temos para a viagem e vou começar por, e este patrocinador manda-me aqui um miminho, um top, uma camisola para eu utilizar na viagem, que é MC Guedes Storage e Alumínios. Hã? Número de telefone, quem quiser, está aí, ó, usar a camisola e mandou-me também uma lanterna que certamente vai ser, ui, isto é top para gravar, olha só este setup, já fostes, muito top, isto vai ser muito útil certamente se algum carro a variar. Vou deixar agora aqui o logotipo deles, eles são um dos nossos patrocinadores para a viagem, por isso quem quiser alguma coisa ou estiver interessado em alguma coisa que eles consigam ajudar, link na descrição. Segundo patrocinador, temos um restaurante chinês que está situado no Mar Shopping, cá no Porto, que é Li Yuan. Está aqui o logotipo deles também, qualquer coisa a recomendo, já comi lá, muito top, pá, tem de tudo um pouco, mesmo que não goste de comida chinesa, também tem lá outras cenas, por isso recomendo, pá, não já, porque certamente deve estar fechado, mas quando reabrir, e é uma mensagem aliás, eu vou deixar depois, fiquem por aí, isto vai tudo para o vídeo porque estamos quarentena, dá para ver tudo. O terceiro patrocinador que temos chama-se Oficina do Couro. Pois é situado na Maia, se não me engano, por isso pertinho daqui. E quem estiver interessado em alguma coisa em termos de restauros interiores, seja couro, não sei se trabalha com pele, mas o site deles está na descrição, contactá-los, qualquer coisa que precisarem, eles são um dos nossos patrocinadores também desta viagem. Por isso temos aqui já três patrocinadores, bom cash que a gente já tem para a viagem, praticamente fazer a viagem quase à pala, por isso agora vocês pensam, entra no carro e bota, não é bem assim. Existem algumas coisas também que nós precisamos fazer ainda àquele Fiesta. Vou deixar agora aquelas imagens a passar do carro, porque existem algumas coisas aqui que a gente ainda tem de mudar e modificar naquele carro. E algumas coisas que se eu vou fazer uma viagem destas, opá, quero que o carro esteja, caralho, eu vou olhar para aquele carro e vou dizer, e aí eu montei aquilo e fizemos esta viagem. Por isso, algumas coisas que eu quero fazer. E nós temos um grupo de WhatsApp, pessoal que vai, e toda a gente esteve a falar. E agora, primeiro, não dá para eu estar a sair de casa para ir tratar de assuntos daquele carro. Segundo, muitos locais estão fechados que eu preciso tratar, por isso não está a dar para tratar de tudo. Terceiro, nós estivemos a falar entre nós e em princípio nós íamos em maio. E atenção, não está nada decidido ainda, porque depende se isto prolongar durante muito tempo. Pelos vistos do caminho que vai, parece que vai-se prolongar por algum tempo, nós vamos mudar a viagem então para setembro. Mas atenção, como eu disse, ainda não está nada decidido. E isto sou eu a dar-vos o update mais recente que eu tenho. Como eu disse, temos um grupo do WhatsApp, aliás, eu vou deixar na descrição o link da página do grupo, ou seja, vocês podem pôr like na página e vocês podem ir vendo os updates que se vão dando lá na página, porque nós todos, toda a gente que está a participar tem acesso. Por isso, pá, isto é um update que vocês precisam, vocês estão-me sempre a mandar mensagem, tem bué pessoal a mandar mensagem, como é que está a viagem, como é que está, vocês vão sempre bom, se não vão, pá, não sabemos, isto de hoje para amanhã pode mudar tudo, para melhor ou para pior, por isso, claro, se eventualmente as datas forem mudadas ao certo, nós, claro, vamos dizer, sim, só vamos em setembro, a viagem vai acontecer, ponto final, agora, se vai acontecer já ou depois, mais tarde, não sabemos. Pá, temos aqui um updatezito, isto é para também para o pessoal parar, entre aspas, de mandar mensagem e a perguntar sempre o mesmo, temos aqui um update
a viagem vai acontecer, se queres patrocinar a viagem, isto vai dar se calhar mais tempo, algum pessoal se calhar até queria patrocinar e depois não dava muito jeito e depois se calhar até vai querer, por isso se queres patrocinar a viagem, estás à vontade, como estes patrocinadores que já são aqui, também vais ter ganda visibilidade, por isso entra em contacto, sempre aceites. E é isso, mais um vídeo aqui, um update sobre a viagem, pá, infelizmente estamos em casa, dá para gravar tudo, dá para pensar em tudo, temos aí vídeos engraçados a vir, atenção, fiquem atentos, vocês não vão querer perder, vai ser top, é a única coisa que eu vos digo, não percas. Por isso pessoal, eu vou tentar lançar o máximo de vídeos possível, digam-me nos comentários também se vocês acham que vai ser possível, se vocês acham que isto da cena do coronavírus vai ser resolvido o mais depressa possível, deem-me a vossa opinião, eu quero ouvir a vossa opinião sobre o que é que se está a passar, então aqui sobre esta cena do coronavírus, porque pá, isto... Eu tenho os meus pensamentos sobre isto, é verdade. E eu não vou gravar vídeos sobre isso porque nem vale a pena, porque o pessoal nem quer ver isso. O pessoal quer ver é vídeos engraçados. Mas quero ver a vossa opinião, porque quero ver se alguém tem a mesma opinião do que eu e eu vou estar a responder a todos os vossos comentários. Por isso, pessoal, já sabem, Prozis, eu tenho andado a treinar em casa, vocês estão a ver, ah, pois é, Prozis PJTC, 10% de desconto, e eles fazem entregas, eles têm as próprias pessoas que fazem entregas para eles, por isso as encomendas podem demorar um bocadinho mais, mas serão entregues 100%. Não precisa sair de casa, faz como eu, estou aqui, ó, sozinho, tenho andado a tratar de umas coisas, já preparar o resto do ano para vocês, porque eu, na minha opinião, isto não vai durar muito mais tempo e nós vamos poder aí desfrutar de um ano altamente. Por isso, pessoal, fiquem por aí, subscrever, partilhar. Muito obrigado mais uma vez, 100k. Como eu já disse noutro vídeo, o vídeo do 100k vai ser altamente. E eu não tenho falado muito sobre a gente já ter atingido o 100k, mas estou muito grato, muito obrigado mesmo. Mas quando o vídeo sair especial 100k vai ser como eu quero. Não faço outro vídeo sem ser aquele que eu já tenho visualizado na minha cabeça. Por isso, pessoal, fiquem por aí, subscrever, partilhar, comentar aí ao máximo, deixa like, comenta, partilha, updates com o CupraR brevemente, balança de corno smart brevemente, vou dar também um update sobre o BM de Drift brevemente, um update sobre o E30 brevemente, pá, vamos ter updates de tudo. Bota, pessoal, tchauzinho e eu vejo-vos no próximo vídeo. Dê-me opiniões e ideias para vídeos que eu possa gravar aqui em casa de quarentena. Tchauzinho.